Olá, tudo bem? Sou Thiago Franklin e você está no canal do TF, local onde você encontra todos os dias 3 vídeos do Botafogo. Logo cedo, 5 da manhã, nós temos o Giro de Notícias, que o tema hoje foi Juan, a galera que quer saber sobre Juan, sobre também como a Globo paga para cada clube, quanto vale cada jogo na TV aberta, trouxe essa informação para você. Tem ali torcedores, mas aí tem o valor que a Globo vai pagar para o Fluminense 4 jogos nas primeiras 10 rodadas. Amigos, o valor montante final só será pago no final do Campeonato Brasileiro. Então, assim, eu trouxe que nas 10 primeiras rodadas o Botafogo terá 2 jogos na TV aberta. Então já tem 2 milhões de reais garantidos. Então vamos interpretar, quem não consegue interpretar as coisas direito. Foi bem explicadinho, então se você não viu, estará aqui ao final do almoço com o TF. Peço que você, se estiver aqui pela primeira vez e gostar do conteúdo, seja inscrito do canal. Inscrito no canal e já deixe seu like se você for um frequentador assíduo. Se você quiser colaborar sempre com o canal do TF, será muito bem-vindo. Vamos falar sobre alguns temas nesse vídeo de agora. Primeiro, uma notícia do Sport News Mundo. Leandrinho conseguiu na justiça os seus direitos e ele está fora do Botafogo. Gente, minha voz é uma embargada aqui, precisa dessa... Acho que voltou ao normal. Leandrinho está fora do Botafogo, reclamando uma dívida de mais ou menos 1 milhão de reais, e a juíza deu esse ganho de causa para o jogador, que não fazia mais parte do, digamos que, do interesse do Botafogo. Ele já estava treinando à parte, não era um jogador que estava nos planos do Botafogo para o restante da temporada. Leandrinho, que jogou muito bem no Sport Recife ano passado e neste ano no Botafogo não mostrou nada. Novamente chega no Rio de Janeiro e não consegue desempenhar um bom futebol. É um jogador que a gente tem que entender o que acontece na cabeça dele. Ano passado, o Guto Ferreira defendia muito esse atleta na equipe do Sport Clube do Recife e no Botafogo, nesse ano, primeiro giro de notícias com chuva, hein? Tá chuviscando aqui. Vamos falar aqui rapidinho para não acontecer uma tragédia aqui. Mas o Leandrinho é um jogador que desde o ano passado só agradava o Guto Ferreira. Lá no Sport ele não era uma unanimidade, pelo que eu pude saber. Muitas pessoas não acreditavam em seu futebol, mas o Guto, que era o técnico, acreditava bastante. Então, final da história de Leandrinho no Botafogo. Botafogo deve recorrer, mas como era um atleta que não fazia parte mais ali dos planos, não fazia parte dos planos do Botafogo, ele foi dispensado. Outra pergunta, me baseando um pouquinho pela matéria do Sérgio Santana do Lance, sobre Barrandegui. Na sua opinião, qual deve ser o lateral direito do Botafogo? Marcinho, caso possa jogar, Barrandegui, Kevin ou Fernando? O Glorioso tem 4 laterais jogando pela direita em seu elenco, cada um com uma característica diferente. Por exemplo, o Barrandegui é um lateral mais defensivo, um lateral que dificilmente ele é driblado com facilidade, ele fecha muito bem o setor, é um lateral estilo sul-americano mesmo, né? Aquele que não vai muito ao fundo, aquele que não tem um cruzamento de arco, mas é um jogador fechado ali, que fecha bem o seu setor. Tanto é que nas duas partidas em que ele foi titular contra a equipe do Fluminense, não comprometeu e reforçou muito aquele setor pela direita. Falando sobre os outros laterais, Marcinho, que é o jogador que já atuou pela seleção brasileira, e você vai ver nesse próprio vídeo, nos próprios comentários, torcedores elogiando e torcedores xingando. Ele não é unanimidade dentro do Botafogo, muitos acham que ele deve ser liberado, que ele não deve jogar no Botafogo. Particularmente, acho que ele não deve ser liberado, particularmente acho que o Botafogo tem que renovar para tentar futuramente fazer alguma negociação com este atleta, já que ele vale no mercado. Aí você vai falar assim, nunca chegou uma proposta para o Marcinho, chegou do Inter e chegou do Corinthians, só que tem que não fechou o negócio, principalmente com a equipe corintiana, devido à parte que está acontecendo ali, a parte dos atrasos salariais, que lá eles passam uma crise como o Botafogo também passa. Marcinho é um lateral defensivamente fraco, ofensivamente ele é de lua, tem jogos que ele faz partidas monstruosas ofensivamente, chega na linha de fundo, bate no gol, é um jogador que mas tem jogos que, meu Deus, irrita. Fernando era um destaque na... Vamos colocar o Fernando, era um Barrandeguizinho na base. Era um jogador que fazia muito bem ali, fechava a linha de 4 muito bem, mas ofensivamente nunca foi um lateral convincente. No profissional, ele começou fazendo bem ali a linha de 4, um jogador que dificilmente o Botafogo tomava o gol por cima, porque ele sabia se posicionar bem, fechando a linha ali defensivamente. Mas a confiança parece que sumiu e ele não conseguiu mais jogar com a camisa botafoguense. É um jogador que também tem um contrato com o Marcinho terminando no final do ano. E este
a tendência é que saia do Botafogo. Inclusive o Porto B chegou a sondá-lo para ele seguir o mesmo caminho que o Igor Cássio, mas ainda não tem nenhuma proposta confirmada para este atleta, que o torcedor botafoguense também não gosta muito. E o último é o Kevin, lateral que chegou recentemente da equipe do Grêmio Sub-23. É um jogador que é do empresário com ligações com o Eduardo Duran, que é o Nenezine, está ligado à equipe da Tombense, que ali só tem jogadores registrados pelo Eduardo Duran, e estes são emprestados para as diversas equipes do futebol brasileiro. No caso do Kevin, é um lateral que defensivamente é fraco, mas ofensivamente, pelo que eu pude conversar com pessoas que já trabalharam com ele, é um jogador muito interessante, já que ele consegue consegue chegar no terço final. O que seria o terço final? É próximo à área do adversário e cruzar muito bem, dar uma enfiada. É um jogador que tem uma certa qualidade, não é um lateral grosso, mas o psicológico dele afetou principalmente em sua passagem pelo Goiás, onde depois que ele começou a sofrer pressão da torcida, ele não rendeu mais. Até então, ele havia sido cogitado para a Seleção Brasileira Sub-23, quando teve aqueles amistosos antes do pré-olímpico, para ele ser testado pelo técnico da seleção, ex-técnico São Paulo, para o Jardine, e ele acabou não sendo convocado. O Fernando também foi um dos laterais que estavam sendo analisados para a Seleção Sub-23. Vou dar a minha opinião. O meu lateral direito hoje seria o Barrandegui. O Marcinho deveria disputar a posição com o Barrandegui caso esteja apto para jogar, e o Autuori acredita que o Marcinho ele possa virar um jogador apto a jogar. Marcinho tendo condições, Marcinho sendo aquele Marcinho que ele chegou a ser no momento ano passado, mas 6, 7 partidas, ele fez uma sequência de bons jogos, eu colocaria o Marcinho como titular. Mas hoje eu vejo o Federico Barrandegui como titular no Botafogo. E o Kevin? Kevin precisa mostrar. É um jogador que chegou agora, tem que se dedicar nos treinos e mostrar que ele pode ser útil. E nesses quatro, dois podem jogar em outra função. No caso, o Marcinho e o Kevin podem jogar, como aconteceu com o Guilherme Santos, numa segunda linha ali no meio de campo, sendo um extremo. Aí você vai perguntar, e o Varley? O Varley é um caso que não conseguiu se dedicar no Botafogo, é um jogador que não deve continuar. O Botafogo tenta arrumar um time para ele ser negociado para o restante da temporada. Não vestiu a camisa do Botafogo como pensaram que ele fosse vestir, como a gente pensou que ele fosse vestir, depois de boas partidas que ele fez pela equipe do CSA no Campeonato Brasileiro de 2020. Então, o Varley é um jogador que está fora dos planos. Último tema, basquete, team, patrocínio, explicando para vocês. Na live que eu fiz com o Durcésio Melo, quem acompanhou e prestou atenção em tudo que aconteceu naquele papo, ele falou alguma coisa que muitos deixaram passar batidos, e agora, como a informação está no Globoesporte.com, a galera meio que se atentou. O patrocínio da TIM nesse ano, ele não será mais através da Lei de Incentivo ao Esporte, onde o valor entra automaticamente ao futebol. A partir desse ano, esse patrocínio será para a Lei de Incentivo Cultural. Essa lei, é preciso que seja feito alguma coisa cultural. Por exemplo, ao final da temporada do NBB, ou do Campeonato Carioca, ou do campeonato de algum campeonato, o montante recebido, ele seja para construir um documentário, ou para o Botafogo TV, ou para alguma coisa. Esse valor ele não entra diretamente no clube, ele entra no cofre ali dos atletas. Ele tem que entrar por outro viés. E o Botafogo tem essa possibilidade. Uma das chances, as soluções que foi falada, até que eu conversei com algumas pessoas, era de que esse valor ele entrasse e os jogadores de basquete eles fossem contratados pela TIM, pela Botafogo TV, onde esse recurso entraria, e aí sim você conseguiria utilizar. Segundo a matéria do Globoesporte.com, o Botafogo não sabe como vai fazer com esse recurso. Se vai colocar na Botafogo TV para melhorar ali a parte dos recursos, etc. É um valor de mais ou menos 3 milhões de reais. Você daria um up na Botafogo TV para esse Campeonato Brasileiro, e a Botafogo TV vai precisar de recursos também, porque a tendência do Botafogo é transmitir todos os jogos por ela. Jogos, claro, sem a imagem, mas com narração durante todo o período. E com isso, você tem essa gama, né, essa possibilidade. O basquete, amigos, cada dia que passa, a esperança que ele continue, ela é diminuta. O próprio Léo Figueiró, já falei isso aqui em algumas lives e repito, ele já está desanimado, não sabe se o basquete continuará,
já perdeu alguns jogadores interessantes, como o Cauê Mota, o próprio Sommer também já estaria em vias de acertar com outra equipe. E a tendência é que o basquete choveu, já parou de chover e continua aqui o nosso almoço com o TF. Dei um pause aqui porque eu espirrei. Vocês não iriam querer ver eu espirrando e vou espirrar de novo. Como esse vídeo não tem edição, eu aperto pause e vamos continuar. Então, assim, o basquete, se continuar, será de uma maneira mais modesta, de uma maneira que você não terá tanto apoio, é um time limitado, se continuar. E se não continuar, é aquilo que o Figueiró falou aqui numa entrevista no canal. O Botafogo vai jogar oito anos fora. E segundo esse patrocínio da TIM, nessa mesma matéria do Globoesporte.com, a Botafogo SA, caso ela queira, quando sair, pode romper a qualquer momento. Possivelmente todos os patrocínios estão com essa cláusula, porque é aquilo que a gente conversou há algum tempo, né? Dependendo das pessoas que forem contratadas para gerirem o marketing do Botafogo, eles poderão ter alguma coisa aqui na manga para eles entrarem e colocarem quem eles quiserem. Então, existe até mesmo essa possibilidade de todos os patrocínios estarem com essa, digamos que asteriscos em relação a Botafogo SA, se ela entrar, quando ela entrar, para começarmos a ter uma outra visão em relação a isso. Continuando sobre o basquete, eu particularmente, cara, estou desanimado mesmo. Aconteceu aquele cataclisma que eu esperava há um ano, já falava aqui no canal, de que era perigoso, de que o Botafogo, eu sentia que ali dentro o basquete não era tão comprado por todos, principalmente pelos cardeais, alguns ali não compram o basquete. E chegou no momento que realmente todo mundo abriu mão do basquete. Repito aquilo que eu falei na live ontem. Está na hora do senhor Durcésio e do senhor Valmer Machado eles entrarem em uma reunião com o Nelson Mufarredi, que é o atual mandatário do Botafogo, para definirem, sem ego, sem ideologia política, façam uma reunião pelo Zoom, pelo StreamYard. Se quiserem, eu passo a minha senha do StreamYard aqui para eles. Resolvam isso, porque não dá para o Botafogo e para o botafoguense ficar nesta angústia se terá basquete ou não por mais algumas semanas, e você sofrendo com salários atrasados, que ninguém fala nada, ninguém dá entrevista, ninguém comenta, ninguém dá uma solução para o que está acontecendo. Então é isso, mais tarde estarei de volta com mais uma live aqui no canal por volta das 20 horas, para a gente bater mais um papo sobre o Botafogo. Espero que vocês tenham gostado, peço desculpas aí pelo vento inicial, pela chuva, agora pelo sol, pelo estouro aqui na minha careca, vou até baixar aqui, ó, que está estourando a careca, senão dá uma lua de cristal aqui na minha careca. Tamo junto, aquele abraço, desculpa aí das minhas pausas aqui, o vídeo não terá edição, tamo junto, vamos Fogão, para sempre Fogão, um abraço, fui!